E aí, como foi o simulado? Obrigado, por quê, Galo? Destruído de lares, por quê? Você vai ficar bom comigo esse caramba? Se você não terminar o ensino médio comigo e não tiver bom em geografia, eu tiro minha roupa e saio pelado aí. Esse caramba. Gostava quando era sexto ano, né? Então você gosta de matemática, você é um cara que gosta de matemática, né? Vamos nós. Chamada, Arthur. Faltou. Meu microfone tá bom? Alain. Daniel. Presente. Evelyn. É, ele tá faltando demais, velho. José. Júlia. Julinha. Júlia. Será que a Júlia foi contar a Evelyn? Ô, professor, Oi. faz bolão. É, já vou fazer mesmo. Luiz Carlos. Presente. Luiz Gustavo. Luiz Otávio Dantas. Faltou. Duarte. Duarte também faltou. Tava. Não, estava nessas primeiras aulas. Deve ele ter caído. Certo, vamos ver se a Júlia aparece aí. Vai corrigir o simulado? Vamos. Vamos, já estou abrindo ele aqui. Professor, tem que fazer bolão, professor. É, né? Pra Júlia, né? Deixa eu ver se a. Oi, Júlia, voltou aí. Júlia, você tava fazendo o quê, Júlia? Que perdeu a chamada. Fazendo um café aí. Depois você fala pra Evelyn que pare de fazer tanto café, porque ela faz muito café e acaba faltando as aulas. Viu? Vamos lá, turminha. Primeira questão, né? A respeito da globalização, assinale a alternativa incorreta. Vamos ver aqui Eu que marquei alternativa incorreta letra A. é essa. Marcaram em letra A? Tá bom, vamos lá. Vamos analisar cada alternativa, né? Globalização, industrialização e capitalismo evoluem e se modificam mutualmente. Dessa forma, à medida que a globalização avança, o capitalismo e a industrialização acompanham tal evolução. Essa afirmação está corretíssima, né? Ou, a gente falou de quê? De internet, que é a terceira revolução industrial, a revolução técnica, científica e inovacional, né? Industrialização. Capitalismo, quando a gente fala sobre as empresas globais, as empresas multinacionais. Então, à medida que um avança, o outro também avança, né? Letra B, a globalização pode ser entendida como desenvolvimento acentuado em âmbito planetário das relações econômicas, financeiras, comerciais, culturais, políticas e sociais no capitalismo. Ou seja, uma homogeneização do mundo, né? Tá certíssima também, né?
A globalização tem se intensificado cada vez mais nas últimas décadas, principalmente com o advento da indústria 4.0, que essa indústria 4.0 é caracterizada pela nanotecnologia. Isso aqui, gente, eu falei na sala, só que eu não falei assim. Eu expliquei muito bem o que era 4.0. Eu falei que a 3.0 era a Revolução Tecnológica Nacional, e essa aí eu falei bastante, mas que ela tinha sido avançada para 4.0, né? Quem prestou atenção, com certeza marcou a letra D, né? A globalização chega para todos, não excluindo ninguém da interação mundial e do acesso aos serviços oferecidos por ela. Ou seja, se eu lanço um iPhone, todo mundo pode comprar, correto? E aí, Não. será que essa afirmação pode estar correta? Não. Não, né? Então, ela sim, ela exclui as pessoas. Então, quando eu digo que não está excluindo ninguém, dando acesso a todos os serviços, eu estou falando uma atrocidade, né? Então, a resposta correta da primeira questão, letra D. Ah, professor, mas eu não sabia exatamente do que estava falando sobre indústria 4.0 e tal e tal. É interessante ler todas as alternativas antes que você marque alguma alternativa de forma precipitada, né? São 10 questões para ser respondida em aproximadamente 50 minutos. Ou seja, você tem pouco mais de 8 minutos aí para responder cada questão. Então, lê com calma e tal, né? E nós temos um texto gigantesco aqui. Eu vou Li. pedir para o Daniel ler aí os primeiros dois parágrafos até conquistá-lo aqui, Daniel. E o Luiz Carlos lê o restante, pode ser? Pode. Hoje em dia, todos estamos. Pessoal, se eu não ler uma palavra ou outra errada, é que agora melhorou, Ah, tudo resolveu. bem. Agora melhorou, antes não tava dando para ler direito. Hoje em dia todos estamos em movimento. Muitos mudam de lugar, caso viajando entre locais que não são da residência. Alguns não precisam sair para viajar. Podem se atirar à web, percorrê-la, inserindo e mesclando a tela do computador mensagens provenientes de todos os cantos do globo. Essa maioria está em movimento, mesmo fisicamente parada. Como é hábito, grudados na poltrona e passando na tela dos canais de TV via satélite ou a cabo, saltando para dentro e para fora dos espaços estrangeiros com uma velocidade muito superior à dos jatos supersônicos e foguetes interplanetários. Em ficar em lugar algum. E ficar em lugar algum tempo, suficiente para ser mais do que visitante, para nos sentirmos em casa. No mundo em que habitamos, a distância não parece importar muito. Às vezes parece que só existe para ser anulada, como se o espaço não passasse de um convite contínuo a ser desrespeitado. Refutado, negado, o espaço deixou de ser um obstáculo. Basta a função. Fração de segundo para conquistá-lo. Luiz? Espera aí, professor, eu vou ler. Todo Tudo bem. mundo pode ser lançado na moda do consumidor. Todo mundo pode desejar ser um consumidor, aproveitar as oportunidades que esse modo de vida oferece. Mas nem todo mundo pode ser um consumidor. Desejo já não basta. Para tomar o desejo realmente desejável, é assim extrair prazer do desejo. Deve-se ter uma esperança racional de chegar mais perto do objetivo desejado. Essa esperança, Racional. racionalmente alimentada por alguns, é útil para muitos outros. Todo mundo nós estamos condenados à vida de opção, mas nem todos temos os meios de ser optantes.
Pronto, muito obrigado, Luiz. Ainda não, Zygmunt eu também. Bauman. Zygmunt Bauman é um sociólogo que ele escreveu esse livro, né? Globalização, as consequências humanas. Esse livro é sensacional. Se vocês gostarem muito de leitura, né? É só. Tem esse livro aí na internet, é só procurar aí. Download, PDF, e aí bota o nome do livro que você acha com facilidade. Esse trecho aí, ele está no capítulo 2 do livro, intitulado Turistas e Vagabundos. E vai falar justamente sobre essa era aí de consumo, essa era do consumidor, né? E aí, a gente vai estar falando sobre justamente isso, né? E aí foi um pequeno texto que eu coloquei para introduzir os enunciados e as questões, né? Sabemos que, embora a globalização realize uma integração do mundo a partir do meio técnico, científico e informacional, ou seja, a terceira revolução industrial, né? Há, em contrapartida, uma fragmentação causada pela diferenciação no acesso aos benefícios oferecidos pela globalização. Com base no texto acima, assinale a alternativa que corresponde à numeração correta das seguintes afirmações. Ou seja, tem três afirmações aqui, a gente vai dizer qual delas está correto, qual delas está incorreto, e depois marcar a partir daquilo que a gente acha, né? A partir daquilo que a gente descobriu. Afirmação 1. A mídia tem papel fundamental no processo de globalização, visto que as propagandas de diversos produtos são amplamente espalhadas, né? Esparradas, não. Através de todos os equipamentos tecnológicos presentes nas casas. Contudo, isso não garante, ó, isso não garante que o poder de compra seja o mesmo para todos. O que vocês acham, gente? Essa afirmação está correta ou incorreta? Correto? Está corretíssima, né? A mídia tem um papel fundamental no processo de globalização, né? É através dela que nós temos acesso a essas coisas, né? As redes sociais, a internet, né? Tudo isso é mídia, a TV, né? Onde a gente vê as propagandas, né? Afirmação 2. As empresas transnacionais são consideradas peças fundamentais da globalização, visto que hoje executam o processo de imperialismo e colonização através da exploração de recursos naturais, mão de obra e capital financeiro. O que vocês acham dessa afirmação aqui? Eu acho que também está certo. Vamos ver aqui. Também está certa, Luiz Carlos. Exatamente. O Eu Daniel sempre falou que digo ele saber. digo aqui que as empresas transnacionais são o atacante do time, né, da globalização, né? Eu sempre digo isso para vocês lembrarem, né? Embora seja um processo de integração, a globalização acaba segregando parte da população. Isso é muito interessante. Principalmente nos países subdesenvolvidos, onde o acesso ao poder de compra e vivência são limitados. Essa afirmação está correta ou incorreta? Incorreta? Como é que é? Incorreto ou não? O que é que vocês acham, minha gente? Vou pegar o gabarito aqui rapidinho. O que é que vocês acham? Dúvida level 100. Gente, essa afirmação também está correta, gente. E gabarito letra D. Todas as afirmações estão corretas. Eu errei, eu coloquei letra A. Ó, Eu errei a primeira e a segunda. embora seja um processo de integração, não é assim um processo de integração, globalização, acaba segregando, segregar é separar, dividir, né? Parte da população mundial, principalmente residentes dos países subdesenvolvidos, que é igual a pobres, né? Onde o acesso ao poder de compra, ele é. Eu não acabei de falar para vocês que o poder de compra, ele é diferente, né? Então, obviamente, essa afirmação também está correta, letra D. Beleza? Alguém acertou em nome de Jesus? Eu. É isso aí. Como é a aqui? Prova de José 100% do Google igual ao Brasil. Ai, ai. É engraçado, né?
Não, e se ele continuar respondendo pelo Google, ele vai se ferrar, velho. Porque nenhuma das minhas questões são tiradas da internet. Pô. É muito raro eu pegar a questão da internet. Muito raro mesmo. São elaboradas por mim, vem da minha cabeça. No último parágrafo do trecho, questão 3, né? No último parágrafo do texto, a palavra pode é utilizada 3 vezes. A palavra pode utilizar. Já você compara com o gabarito, Luiz. Trazendo consigo a explicação para uma característica intrínseca ao capitalismo globalizado, a desigualdade. E aí eu falei para vocês, quando eu ensinei capitalismo. Se capitalismo, cada um tem uma coisa, automaticamente tem pessoas que não vão ter. Então isso causa uma desigualdade, né? Relacionando globalização e consumismo, analise as alternativas a seguir e marque a alternativa incorreta. Hoje podemos dizer que temos a alteração da ordem de mercado, onde antes a procura gerava oferta e agora a oferta, através da mídia propagandista, gera a procura. Essa afirmação ela está corretíssima, né? Antes você. A vacina, por exemplo, né? A vacina, ela não tem propaganda, não existe propaganda de vacina. Alguém já viu aqui alguma propaganda da vacina? Tipo, botando assim, a Pfizer é uma vacina muito boa, não sei o quê, não é Covid. Já viram, já? Não vi, né? Por quê? Porque nesse modelo de mercado, nós temos a procura que gera a oferta, né? Então, existe muita procura da vacina, a vacina está sendo produzida para poder gerar a oferta, ou seja, gerar a vacina para as pessoas, né? Com os produtos é exatamente o contrário. Eu lanço o celular na sua cara assim, é aquele tudo é tela, que tem uma tela do tamanho do chicote, bota o celular na sua cara, você está com o celular novo. É, o celular novo, aí você diz assim, poxa vida, esse celular tudo é tela, aí você se desfaz do celular, bota no OLX por R$ 600, você é a metade do preço que você pagou para poder comprar o tudo é tela, e aí o que acontece? Dessa vez nós temos a demanda que gera a procura através da propaganda, eu jogo na sua cara o produto para você poder querer e não o contrário, né? Então é isso aí. Algumas pessoas possuem o que podemos denominar de oneomania. Essa o José poderia ter pesquisado na internet, que é o transtorno psicológico que faz as pessoas com que esse transtorno comprem compulsivamente, né? Essa afirmação também está correta. Embora nem todos possam ter acesso ao consumo de determinada mercadoria, todos podem escolher o que comprar. Olha, veja bem, escolher o que comprar e o que utilizar em sua vida, fazendo com que a globalização pare no poder de escolha. O que vocês acham dessa alternativa aí? Está certo ou incorreto isso aí? Gente. Oi? Essa alternativa aí, letra C, é correta ou incorreta essa alternativa aí? É que vocês me dissessem. Por que que essa alternativa tá incorreta, Carol? Por que que você. Onde foi que você achou aí a doidice na alternativa? Eu acho que ela tá correta. Você acha? Vamos ler, vamos ver, né? O Carol disse que tá incorreta. Por que você acha, Carol? Daniel, você marcou qual? Calma, sumiu, aí. Isso aí, calma. Daniel, você tá aí, meu filho? Rapaz, se a gente tivesse todo mundo na sala, ia ser uma presepada. Viu? Ia ser massa. Agora ele travou, professor. Tinha travado tudo aqui no meu computador. Eu fui abrir o chat, aí
Aí o computador travou todo, o áudio não queria abrir, eu não tava vendo o chat, nem conseguindo digitar. Ó, na hora que Não você lembro está qual rastreio é destravado, esse. marca o qual? Eu não lembro. Lembra não, né? Eu marquei letra A também, eu marquei letra D. Já errei três. Gente, a resposta correta é a letra C. Essa afirmação está completamente errada. Vejam isso, ó. Fazendo com que a globalização pare no poder de escolha. Então, beleza. Tá. Eu ganho o salário mínimo e escolho comprar um Chevrolet Onix zero de fábrica. Né? Eu posso, né? Só porque eu escolhi. E aí? Tá errado isso, né? Com certeza. A globalização não para no meu poder de escolha. Querer não é poder, né? Isso aí vocês já sabem, né? Muitas vezes a gente quer ter uma coisa e não tem dinheiro para, né? Então a globalização não para no meu poder de escolha. Porque senão todo mundo tinha aí carrão, né? Você acha que o cara do Celtinha quer ter um Celtinha a vida toda? Ele quer ter uma Hilux, né? Só que ele não tem condições, né? Diga aí, né? Então, a resposta correta é a letra C da terceira questão, né? Essa é muito fácil, né? Quarta questão. Em qual das revoluções industriais temos a revolução técnica, científica e informacional? Vocês erraram, eu arranco os cabelos de você, mesmo se alguém for careca aí. Eu coloquei letra C. Letra C, minha gente. Não tem nem o que discutir, né? Júlia marcou letra A. Não acredito, Júlia. Júlia, você tá aí pra perturbação, né? E Daniel colocou letra B. Letra A, letra Daniel C, colocou letra C. terceira revolução industrial. Gente, terceira Cauã revolução colocou industrial. letra C. Vamos lá, nós temos quatro revoluções industriais. Nós temos quatro, beleza? De 1 até a 4. A 1 é a mais antiga e a quarta é a mais recente. Na primeira, nós tivemos o surgimento das máquinas, que começaram como máquinas a vapor. Na segunda revolução industrial, ela é marcada pelo avanço da industrialização em outros países, porque antes era só na Inglaterra. A terceira revolução industrial já é marcada pelas técnicas atuais, pela internet, que é aquela grande invenção que muda completamente nossas relações humanas. Só para vocês terem uma ideia, eu sou da época que a internet ainda não era tão difundida. Eu, para pesquisar alguma coisa, né? Não era que nem o José faz, né? Bota no Google, pesquisa e tchau. Eu ia numa biblioteca procurar uns negócios chamado enciclopédia. Se vocês perguntarem aos pais de vocês o que é um diabo, um satanás de uma enciclopédia, eles vão saber, eles vão dar, vai dar até calafrio neles. Vocês, pai, você já ouviu falar em enciclopédia? Vixe, minha Nossa Senhora. Mas é verdade. A enciclopédia era um livro. Gente, aqui está o livro de vocês, tá? A enciclopédia, ela dessa grossura aqui, ó. A enciclopédia era do tamanho do raio. E aí, a enciclopédia, pronto, era umas duas vezes a Bíblia. Para quem é religioso aí. Aí você abria a enciclopédia e você começava a pesquisar, né? Você começava a pesquisar as coisas. Eu queria saber o que é índice de Gini, né? Que a gente aprendeu que é o. Aí a gente ia lá, letra A, letra B, letra C, até a letra I, I A, I B, I C, I D, até chegar na página 700 e não sei das quantas, no índice de Gini, para a gente poder saber o que é. Isso aí é na minha época, quando eu estudava, certo? Quando eu tinha a idade de vocês. Isso era o satanás, o diabo na terra, esse negócio de enciclopédia. Hoje, você quer saber o que é índice de Gini? Em 2 segundos você descobre, né? Bota assim, índice de Gini na internet, né? Aí você consegue descobrir rapidinho, né? Aí vai aparecer lá, inclusive, em destaque, né? O índice de Gini é não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que, né? Então, minha gente, a internet, ela mudou completamente as coisas, né? E aí a gente tem a terceira revolução industrial, que vai ser marcada por essa revolução técnica, científica e informacional.
Jeito do céu. E hoje, né, a gente está na quarta revolução industrial, né, que é marcada pela nova tecnologia, pela inteligência das coisas, né? Vocês já ouviram falar nessa expressão, inteligência das coisas? Já ouviram falar? Já ouviram falar? Inteligência das coisas é isso aqui, né? Alexa, quantos habitantes tem o Brasil? Em 2020, a população total do Brasil era de 213 milhões de pessoas. Isso é inteligência das coisas, né? Eu tenho uma Alexa aqui em casa que nada mais é do que uma coisa, mas é uma coisa inteligente, né? É uma coisa que eu pergunto e ela responde, né? Isso se chama inteligência das coisas e é marca aí da quarta revolução industrial, né? Vamos lá, quinta questão. Vocês gostaram da minha explicação da enciclopédia, né? Ai, ai, é o diabo mesmo esse negócio, é a peste. Não, e quando o professor fazer glossário, né? Eu quero que vocês pesquisem tais coisas, aí botar uma lista de 10 coisas para a gente responder, para a gente dizer o que era, né? Aí lá vai a gente, todo mundo para biblioteca, caçar as enciclopédias para poder escrever o que era. Minha Nossa Senhora. Ave Maria. É outra coisa, né? Naquela época, o professor era detentor do conhecimento, né? O professor era o bom, né? Tipo, ele chegava lá e sabia, né? Ele passava coisas que as pessoas não sabiam. Hoje em dia, muita gente consegue saber, às vezes, mais coisas do que o professor, justamente pela internet, né? Às vezes, sai muita coisa errada, né? Aprendi muita coisa errada, justamente por não ter a filtragem que o professor teve na universidade. Mas que sabe muita coisa, sabe. Dentre os fluxos da globalização, temos os que compõem as redes de dados e informações através da TV, rádio, jornais, revistas, internet, entre outros. De qual fluxo aí a gente está falando? Fluxo de informações. Exatamente. Bem facinho também, né? Aqui eu já estava cansado, Coloca a letra então A. eu meio que. Letra A mesmo. Sexta questão. Sobre a nova divisão internacional do trabalho, estabelecida na terceira Revolução Industrial, assinale a alternativa incorreta. Mais uma vez eu pergunto a que não está correta, né? Os países industrializados Coloquei do mundo. letra C. Colocou letra? Qual letra você colocou, Carlos? C. Deixa eu marcar aqui que você colocou letra C. C. Vamos lá. Vamos lá. Os países industrializados desenvolvidos do norte controlam a economia mundial, detêm a tecnologia e concentram as sedes das grandes empresas transnacionais. Essa afirmação está corretíssima, né? A divisão internacional do trabalho diminui a desigualdade econômica entre os países, já que todos estão envolvidos no processo produtivo. Minha Nossa Senhora. Essa aqui é a resposta correta, gente. Como é que um negócio desse diminui a desigualdade econômica? Pelo amor de Deus. Não tem nem como. Vamos lá. O que é divisão internacional do trabalho? Você faz uma coisa, eu faço outra. Se o país pobre está destinado somente a fornecer matéria-prima, mão de obra e terreno para a instalação das suas fábricas, e os países do norte, os países desenvolvidos, estão responsáveis pela industrialização e pelas empresas multinacionais, como é que o país pobre vai ter o mesmo dinheiro do país rico? Não tem como, né? O que que está acontecendo hoje com essa nova divisão internacional do trabalho? O país rico traz a sua empresa para cá, traz a sua fábrica para cá, utiliza o nosso terreno, suja o nosso rio, polui o nosso ambiente, utiliza a nossa riqueza, o nosso funcionário pagando pouco a ele, e aí volta para lá com a riqueza. Gente, eu vou contar um negócio para vocês, não conto para ninguém não, tá? Meu filho tá se mexendo ali. O que é que acontece?
Tem um lugar aqui, uma montadora de automóveis que se chama Hyundai. Não sei se vocês já ouviram falar. Os carros são muito bonitos da Hyundai, né? É uma empresa japonesa. E aí tinha aqui uma montadora da Hyundai. Eu não sei se tem ainda, não me lembro, sinceramente. Nessa montadora da Hyundai, repara, presto. Uma das minhas professoras da universidade, ela foi contratada para ser. Ela é psicóloga, ela foi contratada para ser psicóloga lá da Hyundai, beleza? Gente, o dono da Hyundai, o dono daquela filial da Hyundai, ele queria colocar todos os funcionários, todos, como auxiliar de serviços gerais. Independentemente se você fosse chefe, se você fosse supervisor, se você fosse eletricista, se você fosse auxiliar de produção. Se você fosse gerente, se você fosse psicólogo, auxiliar de recursos humanos, qualquer coisa que você fizesse, todo mundo ia receber a mesma coisa como auxiliar de serviços gerais. Aí você chega para mim e diz: tem como um negócio desse? Tem. Aí essa professora minha, que era psicóloga, ela barrou, né, isso, né? Ela não deixou que isso acontecesse, ameaçando inclusive levar o Ministério do Trabalho, e aí eles meio que corrigiram. Então é isso que as empresas fazem. Elas aproveitam a mão de obra barata, a disponibilidade de matéria-prima, o terreno, os incentivos fiscais, né? Justamente para fazer isso aí, né? Então, seria isso mesmo. Seria exatamente isso, independentemente do que você fizesse. Ou seja, era um socialismo ali implantado dentro de uma empresa capitalista. Diga aí. Mas aí é isso aí. Então, a resposta correta da sexta questão, letra B. Não diminui, ou pelo contrário, aumenta, né? Atualmente temos o grupo G7, que são os países que estão entre os o quê? O que vocês marcaram aí? Letra A, exatamente, Brasil. Mas, professor, ao meu ver, olha, todas estão certas, menos a letra D. A letra A é a que resume melhor, mas todas É, tá estão certo, mas é a letra A. certas. A letra A está certa. A letra B, Estados Unidos é o país mais rico do mundo, o mais desigual também. A maior parte deles, todo país que é muito desenvolvido, tem uma taxa de desigualdade gigantesca. Estou entendendo a sua linha de raciocínio. Porém, tem uma incongruência aí. Vamos lá. A gente tem sim desigualdade nos Estados Unidos e a desigualdade alta nos Estados Unidos. Porém, os mais desiguais, a gente está entrando aí num indicador chamado índice de Gini, que aí é o que a gente, que eu já falei para vocês, né? Deixa eu ver se eu pego aí na minha tela o caderno de questões da segunda aqui. Vou fechar a apresentação para abrir aqui outra. Mas eu entendi o que você quis dizer. Aí, os países mais desiguais do mundo. O índice de Gini, ele vai de 0 a 1, né? Sendo que quanto maior, pior, né? Quanto mais próximo de 1, pior. A África do Sul é o país mais desigual do mundo. Nós temos a Zâmbia, a Colômbia, o Brasil, né? O que é desigualdade? Desigualdade é você ter, não é você ter pobre. Desigualdade não é você ter pobre. Beleza? Desigualdade é você ter a maior parte do seu dinheiro distribuído em uma pequena quantidade de pessoas. Se o índice de Gini fosse zero, todo mundo recebia a mesma coisa, ou seja, um país socialista. E se o índice de Gini fosse uma pessoa apenas tinha 100% do dinheiro. Por isso que quanto maior, pior. Quando eu digo que o Brasil tem 51,3%, significa que aproximadamente 50% da renda está distribuída na mão de poucas pessoas. Está distribuída exatamente na mão de metade das pessoas. Está conseguindo compreender a relação?
Então, quando eu falo de desigualdade, não estou falando sobre pobreza, sobre marginalidade, que tem muito nos Estados Unidos, sim. Eu estou falando sobre índice de gênero, eu estou falando sobre desigualdade econômica. Entendeu? Então, na verdade, quando a gente pega aqui, deixa eu voltar aqui para o nosso simulado aqui. Vamos lá. Mais desiguais, né? Nós temos aí o Canadá. Gente, o Canadá é um país que tem um IDH altíssimo, né? Os maiores também não se encaixam, né? Que Itália e Japão são países minúsculos, né? A França também não é muito grande. A Alemanha não é muito grande, né? Os mais ricos talvez, né? Os mais ricos talvez, realmente. Mas o G7 especificamente vai ser formado aí pelos mais industrializados. A resposta da letra A, então. Conseguiram compreender? Alguma dúvida até então? Preocupe não, Júlia. Daqui a pouco eu mostro o gabarito, você tira a print aí. Oitava questão. Lacuna é o modelo mais completo do bloco econômico, que além de reduzir e até eliminar as taxas de importação e exportação, estabelece a livre circulação de mercadorias, capitais, serviços, pessoas pelas fronteiras políticas de seus membros. É o caso da União Europeia. Que tipo aí? Vou pegar aqui o livro do sexto ano. Do oitavo ano, quer dizer, 1900, sexto ano. Essa, eu vou dizer onde está. Gente, no próximo semestre a gente vai falar sobre o continente americano. Hein? Aí o bagulho vai ficar sério. Página 90, essa questão aí tá. A resposta correta para essa questão é a letra D. Mercado comum. A zona de preferência tarifária, ela só, ó, preferência tarifária. O que que isso está dizendo aqui? Menos imposto. Mas é só isso. Livre comércio. Não estou falando sobre pessoas. Não estou falando sobre mercadorias. União aduaneira pode ser o caso da União Europeia também, mas o mais completo é o mercado comum. E aí você já sabe, né? A União Europeia tem ali um mercado comum de todas as formas, né? Até as pessoas, até ferrovias a gente tem aí, ferrovias que circulam por toda a Europa, né? Então é isso. Nona questão. Dentre os principais blocos econômicos, em qual deles o Brasil está inserido? Facinho, né? Qual questão vocês marcaram aí? Letra B. Essa foi mamão com açúcar, com recheio de mel e acompanhada de biscoito Oreo, né? Professor, eu estava Oi. cansado dessa, que nem eu estava na outra. Como é que é, Daniel? Se eu estava cansado nessa, que nem eu estava na outra. Foi. Foi basicamente isso mesmo. E a décima questão, né? Sobre as associações internacionais, podemos citar os BRICS, formados por Brasil, Índia, China, Rússia e África do Sul. África do Sul mais recente, né? E a história dos BRICS é muito interessante, vocês podem aí pesquisar a respeito. Os BRICS não são um bloco econômico, mas um agrupamento informal criado pelo economista estadunidense Jim O'Neill. Para, e aí o que que ele se refere, né? Vamos ver aí as respostas. Marcou letra C. Grupo de países emergentes que vem crescendo consideravelmente nos últimos anos. Exatamente.
Mais industrializados, a gente já viu que não é. Né? Grupo de países subdesenvolvidos que possuem pouca industrialização também não. São países industrializados, sim, só não são os maiores. Né? E aos maiores países do mundo, a gente fala sobre extensão territorial. Não, porque a gente tem Estados Unidos e Canadá ainda, né? São países que têm aí uma extensão territorial enorme, né? Então sobra apenas a letra C. Tá aí o gabarito, gente. Tirem print aí. Vou deixar no mudo aqui rapidinho. As carinhas trechas aí, não me preocupe não, gente. Meninos e meninas, obrigado. Vou encerrar a apresentação por aqui. Se vocês precisam. Se vocês